Davi, você conta aqui ou vai... Não, faz umas 30 aí. Tá. Ser mais... Mais... Mais explosão. Explosão. Vai jogar sangue mesmo, né? Muito difícil. E aí galera da Forfeit Club, beleza? Começando mais um vídeo aqui, tá dando até risada, né? Porra, vou assistir você fez sempre, senhora. Beleza? Beleza, eu tô aqui ao vivo com os caras. É isso, cara. Mano, eu botei esses dias na televisão, acho que foi ontem. Eu botei um vídeo de 7 anos atrás do René e do Fê. E aí galera, beleza? Bota na tela isso. Vamos pôr, põe aí. Põe na tela, me dá imagens. E aí galera da Forfeit Club, beleza? Lucas Pinheiro. Co-host. Co-host. Já tá co-host. Você é louco. Aí sim, todos os dias juntos aqui no canal Forfeit Club. E hoje tem um convidado especial. É a primeira aparição do Cris aqui, né? Primeira, uma honra aí também. É isso, que bom. Forfeit. Pô, da hora, velho. Da hora demais. Fico feliz de ter você aqui, de ver toda a sua evolução. Obrigado. Desde que a gente... Não, então, desde que eu vi o Cris aqui pela primeira vez, que ele já tava muito bem. Mas, mano, o que você fez agora nesse seu off é assustador, tipo. É uma melhorada, mano. Muito foda, muito bom, parabéns. E hoje, vamos ver se encheu essa carcaça com força também, que nós vai vir com tudo no leg day. Quadríceps bolado demais. Chama no quadríceps aí, ó. Vamos ver se vai vir. Não precisa nem chamar. É, não precisa, não precisa, já veio. Já veio. Então, o Cris que vai comandar hoje. A gente fez um aquecimento bem básico ali na cadeira adutora. E vamos começar aqui na extensora. Bora. Cris, tá no off agora? Offzão ainda, né? Vamos. Comendo bastante? Bastante. Agora só no segundo semestre. Sim, que aí começa de verdade. É. Isso é muito legal pro Cris, que tem muita evolução ainda pela frente. Porra. Mas pra gente é péssimo, porque a gente vai pegar o Cris no auge da escada. Vocês já estão ali. Não, eu tô ainda tranquilo. Não, eu tô tranquilo. Bem. Não, nada. É que você no auge da força fudeu, entendeu? Não, é isso que eu quis dizer. Mas não, você é louco. Eu não sou assim também não, cara. Calma. Então vai ser um aprendizado pra gente, pra todos vocês, de como que é o leg day de focado no quadríceps do Cris. Então vamos que vamos? Bora, vamos. Bora. É isso aí, rapaziada. A gente vai começar aqui na cadeira extensora. A gente vai começar com um aquecimento, né? 30 repetições, umas 3 séries e tal. E logo após, em seguida, a gente vai fazer 4 séries de pé exaustão, certo? Com 3 séries de pé exaustão, fazendo um drop sinistro aí que vocês vão ver. Acompanhe aí. Fazer uma série de pré exaustão, fazer 30, tá. 25, 20, 18, 15, 12, 10 e 8. Nossa. Aí depois a gente vai fazer... Isso é uma série. Isso, aí depois a gente vai alongar no chão. Tipo assim. Estilo Rude Boy? Caralho, a gente aprende com todo mundo. É lógico. Não, é que tem uns treinão do Rude Boy que é muito. Não, tem isso. Muito metabólico. Metabólico. Ainda mais pra gente que não pode jogar tanto as cargas. É bom pra caramba. Vambora. Vamos seguir, o mestre, você é o mestre. Não, o mestre mandou, mas faz. Não, sou ninguém não, mano. Eu aprendo com vocês também, mano. Vamos começar com pode essa carga. Então, ó, vou fazer a primeira série. O Cris vai falando tudo que a gente vai fazer. Porque é bem. Ele falou que é bem maçante. É bem longa. Então... Mas vou puxando o Renan aqui pra vocês verem. Bora. 30, agora é 30. Tá. E aí, irmão? Bora, 25.
fadado fazer. Eu peguei umas dentro. São quantos sete totais? Se eu não me engano, é 8. 8 sete totais direto. Bora. Quantos? 25, 20. Nossa. Bora. Quanto? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, mais um. Off. 18, bora. 18, vamos. 7, 8. Nossa! Mano do céu, fudeu. Bora! Vamos, vamos, Renan. Sem parar. Quanto? 15. Nossa! Bora! Vamos! Bora, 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 mano. Nossa. 12, 12. Vamos, força. Nossa, não dá pra ficar sentado, velho. Bora, mano. Nossa, vamos, velho. Vamos. Vamos, vamos. O cara começa o treino assim já. Então os próximos movimentos que a gente fazer, mesmo que às vezes não seja um movimento dominante no quadríceps em si, ele já vai muito mais. Mas fica sentado, fica sentado. Você gosta de comer esse mano. Oi. Não dá pra ficar, velho. Vamos, cara. Vamos. Oi. No limite, vai. Dois, três, quatro, sete, oito. Nossa! Vem, joelho, joelho. Vem, aqui, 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 né? Aqui, cuidado pra mim. Cuidado pra mim. Isso. Solta. Solta. Pode soltar. Nossa! Solta. Isso, vai doer mesmo. Solta. Um, dois, três. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Aguenta. Nossa. Cara, isso é genial, cara. Genial. Porque ele literalmente... Mano, que é isso? Não dá, tio. Não dá, mano. Na moral, velho. Então... Como vocês podem ver, a característica do Cris, um vasto lateral muito alongado, o vasto ele pula pra fora. Então isso daí também é um resultado de sangue. O Lucas explicou perfeitamente. A gente joga o sangue, deixa o vasto meio cheio. E depois, de certa forma, acaba limitando um pouco também. Caralho, viado, no primeiro exercício... Não, você não tá entendendo. Então, eu tô acostumado, velho, com tudo de perna, velho. Mas isso aqui não dá. Ó, é só não sair dali porque eu não conseguia. Porque você me prendeu. Eu sei. Porque, mano, eu teria saído no 10. Já era. Eu não tô entendendo. Bom, valeu. Abraço, mano. Bom treino. Obrigado. Tamo junto. E aí, curtiu? Ih, curtiu. Não. Assista isso aqui. Olha essa série. O que aconteceu? Não. Você já andou treinando perna. Claro. Ele me destruiu no primeiro exercício. Em que exercício?
Olha aqui. Extensora? Olha aqui. Cris, ixi, irmão, vocês estão fodidos. Teve um dia que eu treinei perna com o Cris, treinei bisleg com o Cris, lembra? Mano, nós botamos todos os pesos, tava morrendo e ele tava tipo. Tranquilo, tranquilo. Acelerado. O que você tá pronto, né? Que você já derrubou o meu exercício? Do primeiro set. A gente só faz, mano. Só faz. Até não dá mais, até é isso? Até não dá mais. Esse é o pior, é 18. Só muda 2, velho. Esse é o pior de todos. Vamos lá em cima. Isso. Bora. Vamos. Vamos. Vamos, 18. Vamos. Mano, perdi a conta. Vai. 3, 2, mais 1. Boa. Vamos. Aí chegou a hora que ele não consegue ficar sentado. Mano, é agoniante, velho, sério. Fazendo. Bora, vamos, bora. Quantos? 10, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mais um. 10. Fica. Fica. Tá sentindo bem alguma coisa? Tá? De boa, vai. Bora. 2. É o último, vamos. Leve. Vamos. 6, 7. Mais um. 8. Agora, meu irmão, reza. Ajoelhou, vai ter que rezar. Olha lá. Literalmente. O bagulho, você é louco. Nossa, velho. Vai. Vai, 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 vai. Pode soltar, solta, solta. Isso, solta, solta. Isso. Nossa, velho. Nossa, mano. Igual eu. Mano, é horrível. Vai pela lombar. Aí. 8, 9, 10, 3, vamos, aguenta, 12, 3, aguentei, tipo, vamos, você consegue, vamos, 15, vamos, 17, 18, 19, nossa, é horrível, sai, mano, é horrível, você é louco, velho, o meu Cris pra treinar, ele vem fazer massacration, já no pump. Quanto que eu fiz de peso? Eu nem vi. Começou com 70. Começou com 70. Aí é de 1 em 1? É. Bora. Toca aqui, mano. Dá pra ver que até os cortes sumiram um pouco, mano. Ai, tô ligado de sangue. 25? Bora. Vamos, monstro. 18. Terror agora, 18. Mais um. Vamos, 15. Bora, monstro. Bora. Bora, assim. 5, 4, vamos. 3, 2, mais 1. 12, monstros, bora.
10, 12, vamos. Boa. Bora, 10. Ô, Cris. Duas. Vamos mais. Bora, melhor de todos. Vamos. Só 8. Bora. Vamos juntos, vem. Vamos. Boa. Isso. 5, 6, 2. Bora. Caralho. Bora. Tô merda. Foda, né, velho? Vem. Pega a parte na moralzinha. Deixa eu mudar, Pra quem tem novidade. Deixa o peso dele. 11. 12. 15. 16. 19. Foi. Você é louco, tio. Que sensação desesperada. Mas ele tá acostumado já, mano. É de fé. Mas mesmo assim. Não, eu sei que pega igual. Mas você viu o meu desespero e o seu? É diferente, velho. É que você não esperava, né? Não. Eu meio que esperava que eu vi o Renan. Ah, sim. Tá, aí a minha pergunta é. Bora de novo. Quantas séries disso? Duas? Duas, mas aí a gente vai continuar na cadeira. Tá, aí só muda a técnica. Uma dúvida que muitas das pessoas vão ter. A gente deu um pump, já deu uma fritada nervosa no quadríceps. E a gente vai voltar pra cadeira. Sim. Como que a gente vai medir carga e intensidade agora? Porque é muito diferente. Não, sim, mas aí você vai no seu limite. Vai no limite? Seu limite. Às vezes. Entre 2 e 15. Às vezes uma carga leve pode se tornar pesado. É isso. Entendeu? Tá. A exaustão que a gente fez, o músculo já tá cheio. Nossa, muito. Então não necessariamente você vai conseguir. Acho que uma coisa interessante também, o meu caso é um pouco diferente, que eu tô lesionado, mas o que acontece? A primeira série que a gente fez, quando a gente fez um crescimento gradual no peso, numa pirâmide, o nosso sistema nervoso central, ele foi detectando aquela carga de pouco a pouco. Ou seja, a gente foi uma carga X, aumenta. Agora, quando a gente for direto pra carga mais alta, ela provavelmente vai parecer estar mais leve. Tô errado, mano? Carga alta? É, agora que a gente vai fazer direto a carga alta, sem fazer aquele início até chegar na carga alta. Vai parecer que tá mais leve. Exato, porque a gente vai começar nela. Isso. Então. Não, mas você já vai estar na sua intensidade, no pico da sua intensidade. Exato, né? É verdade. E aí, Cris, pelo seu conhecimento, eu vou no que você mandar, mano. Não, você tem que ir na sua percepção, mano. Porque assim, normalmente eu zero a máquina, mas eu tenho certeza que não vou conseguir. Então zero a máquina, mano. É? Vai. Eu já ia falar assim, eu tenho certeza que ele vai conseguir. Certeza. Mas pra buscar umas 12? 12, vai. Então vamos. Vamos lutar, tio. Estamos aqui pra isso. Bora. 2, 3, 4.
Dá mais. 3, 4, 5, 9. É isso aí. Chama, caralho. É isso aí. Isso porque ele não achava que aqui não ia conseguir 12, né? Não, mas é que a dor tá tão grande, galera. Eu acho que o Lucas tá entendendo o que eu tô falando. Sim, tô sem... Mas minha mente, eu não faria nem fudendo. Mas seu músculo tá preparado mas pra fazer. Mas tá preparado. Que foda, né? Já que o Renan fez fácil, vamos dificultar então. Não, meu joelho. Vamos baixar um pouquinho. Não, é aquilo, galera. Você só pode reclamar se você tiver lesão, porque você tem que respeitar ela. Senão você tem que fazer o bagulho, tio. Porque você acha que eu tô fazendo aqui? Vambora. Eu podia dar um miguezinho. Exatamente, aí ó. Mas vambora, tio. Sendo sincero, hein? É lógico. Bora. Então vai, Renan, agora. Vamos buscar. E a volta é minha. Vou colocar mais carga em cima agora. Vocês viram a marca. Tem mais peso pro cara, então. Vamos colocar o nosso peso em cima da marca. Aí fodeu, tio. Bora. No limite, agora. Sem contar. Segura. Quero mais. Segura mais, né? Isso, isso aí. É isso que eu quero. Vamos. Vai, outra. Vamos. Nossa, velho. Puta que pariu. Nossa, velho. Bacana. Olha como tá gordo aqui. Vamos mediar. Ó. Nossa. Perna alta, perna baixa, perna média, vai fechada, aberta. Neutro, né? É, neutro, neutro. Quê? Mais baixo. Aí. Quero entender porque cada um tem um. Sim. Tipo, não, o gorila é aqui. Não, mas aí. É. Com o Renatão e com o Julião eu faço aqui. Então. Mano, é assim, como eu falo, vai no seu conforto articular. Vai no seu feeling. É, tá, então aqui, ó. Vai, quero que você faça. Um pico embaixo. Um time. Um segundinho. É, um. Sobe e desce. Sem parar, sobe e desce. Então, tipo, não é lá embaixo, é aqui. É, quase noventinha. É isso, sem deixar ele morrer. E agora, Cris, vai ficar certo, ó. Isso. Pode descer só um pouquinho mais.
Trava. Bora. Três. Duas. Segura. Explode. Mais uma, tipo. Melhor. Vamos. Bom demais. Surpreendeu, hein? Meu bem. Você tá brincando, né? Vocês não têm medo da morte, né? Olha o tamanho do rinoceronte, velho. Olha o tamanho da perna desse cara. Mano, olha a perna, ele vai te arrochar. Não, deixa eu falar um negócio. Você sabe que eu gosto de treinar perna. Sim, você é forte. Assiste pra caramba. Assiste o vídeo da primeira série que ele fez com a gente. Que isso? Já chegou chegando? Só pra começar, que só. Que isso? Mas representei, representou, representou. É, ele, o Renan, pra derrubar ele no treino de perna, é difícil, cara. Eu já tentei, não consegui. Mas chegou o próximo. Não, mas o Renatão bateu um recorde. Você ficou no chão no primeiro exercício. Mas o Renatão bateu um recorde. Isso era natural. O Renatão bateu um recorde porque tá natural e ele fez eu bater o maior CPK da história. Ah, quanto bateu seu CPK? 8.360. Nossa senhora. Parece o Ki, né? Dos bonecos do Dragon Ball. É isso. Acima de 8 mil. O Renatão veio assim. Hoje é o dia. E o Ramon, velho. Eu e o Ramon. Um dia antes já veio planejando. Quero 5 na descida. Slow. Bora. 5, 4, 3, 2, 1. Vamos. 5, 4, 3, 2, bora. Descer em 5. Nossa, agora é pontão. Ah, você inverteu. Inverti. Ah. Nossa. Aí ficou bom. Aí senta. Você é louco. É bom. Pegou, hein? Pegou, hein? Próximo eu tô aí. Era pra ser essa semana. Próximo eu tô aí. Mas nós fizemos uma mudança. Peitoral. Amanhã. Tô só no box. Só aquecendo. Só aquecendo. Você é louco, tio. Tô aqui, vem. Boa, mais. Tira a mão. Vamos. Vamos. Oh, my God.
Bora. Bom demais. Mais uma, hein? Mais uma. Vem. Devagar, devagar. Luta. Boa, pô. Aê. Bolado demais. Olha. Nossa, isso. Nem mexe, perna. Claro. Caralho. Estão fazendo 4 e 1, né? Direto. Lento direto. A gente está fazendo 5 segundos na excêntrica, depois 5 segundos na concêntrica. E agora acho que ele vai mudar de novo. 106. Primeiro colo. 2. Segura na excêntrica e segura na concêntrica. Devagar o tempo inteiro. Isso. Devagar. Tempo ruim o tempo todo. É isso. É isso. É literalmente só de primeira. Força máxima. É assim, ó. Um peso baixo, 35 quilos, 30 reps. Aumenta uma plaquinha, 25. Aumenta, 20. Aumenta, 18. Aumenta, 15. Aumenta, 12. Aumenta, 10. Aumenta, 8. Sai e faz tipo um cisse, um alongamento de 20 segundos. Você é louco. Que isso? Moiou. Não, esse aí já fodeu tudo. Bora, Lucas. Relaxa o cervical, Lucas. Boa. Muito bom. Bolado demais. É a batidinha do peito bolado demais, entendeu? Essa metáfora. Esse treino. É, não. É correr uma corrida inteira de carro, de marcha, de primeira tempo marcha. Tempo ruim o tempo todo, de verdade, esse treino. Tipo, você tem que acelerar, que eu... mas não pode passar pra segunda. Cris, você pode o motor patentear. Patentear? Vai ser o treino, tempo ruim o tempo todo. Parabéns. Bolado demais. Bolado demais. Tempo ruim desde o começo, velho. Quatro, cinco, um, dois, três, quatro, cinco, Quatro. Agora é a sua, de campeão agora. Vamos. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro. Vamos. Bom, tio. Tempo ruim o tempo todo. Rolado demais. Rolado demais. Você é louco. Essa série ela dura 5 minutos, mano. São 12 repetições de 10 segundos cada, já é 5 minutos. Que é isso? Então a gente faz uma média de todos os 2 minutos e 2 minutos e meio. Tô com você, vamos. Isso, tira a mão, Cris. Quadríceps. Vamos. Tô junto. Vem. Bora. Devagar. Controla sua dor. Vamos. Você que manda nessa porra. Vamos. Vamos. É isso. Bora. Vamos, leva os eixos.
É isso? Bora. Vamos. Tira a mão. Vamos. É isso. Acelerou, hein? Acelerou, Cris. Não deixa, não deixa. Vamos, já tem. Vem freando, vem freando. Boa. Vem. 2, 3, 4, 5, vem. Bora. 1, 2, luta. 3, luta. 4. Mais duas ainda. Vem. 1, 2, 3, 4, 5, vamos. 1, 2, 3, 4. A melhor de todas, Cris. Agora, Cris, agora é seu. 5 segundos pra descer. Bora, campeão. Você agora, você. 3, 4, 5. 5 pra subir. Um, vamos. 2, 3, vamos. 4, boa, 5. Boa, porra. Aê, caralho. Aê. Muito bom, porra. Aí eu gostei, hein, tiozão. Chega de inventar. Aí sim. E aí, Cris? Gostou de treinar com os franguinhos? Os franguinhos é forte, hein? Gostou? Os caras é forte, mano. Não deu pra derrubar, não, mano. Você é louco. Tamo até o fim, velho. Perguntei pra ele se ele gostou de treinar com os franguinhos. Cris, pode ser sincero, mano. Os franguinhos é forte pra caralho, você é louco? Eu adoro o Cris. Não, você é louco, bom demais aprender. É bem diferente do que eu tô acostumado. Mas na verdade, treinando até com o Julião, às vezes com o Jorlan, a gente já tá fazendo muito mais metabólico do que o normal. Sim, muito. Então já, isso é muito bom, até pra um treino como o seu. Se a gente não tivesse, a gente ia morrer. Sim. A gente não ia aguentar nada. Cris, falando sinceramente, você acha que se a gente não tivesse treinado com você, você teria usado muito mais carga? Pode ser sincero. Não, porque eu quero entender o que você faria no seu dia a dia. Não. O que vocês fizeram aqui é meu treino. Essa carga que eu faço, aquele estímulo que eu faço. Treino, os meus treinos, tudo varia do dia como eu tô, da minha dieta. É assim, nem sempre é toneladas de carga pra cima. Você tem que sentir o seu corpo. Exato. Isso é inteligência do treino. E o que é mais legal, a gente vê que o cara chegou. Onde chegou? Sem precisar abusar de cargas, usando muita técnica, né? É, tudo tem seu momento, tudo né? Tudo tem seu momento. Não, certeza que ele deve arregaçar, fazer, zerar aqui também. Mas né? O meu ponto é que você precisa sempre. Mas não é todo dia. É, porque quantos anos você tem? 26. 26 anos. Imagina todo dia o Cris vindo aqui e dando porrada. Tonelada, zerando máquina. Mano, em 6 meses, 1 ano, alguma coisa vai gritar, velho. Alguma coisa vai estar feio. Já era, e nem sempre é isso que faz crescer, né? Nem sempre é isso. Mas então, é um prazer enorme estar aqui com você hoje, aqui no canal da Forfit. Tamo junto, se você curtiu, deixa o seu like. Lógico. Fortalece aí o canal. Se inscreve aí, deixa aquele like, comenta o que você achou do Cris. O que você gostaria de ver do Cris aqui novamente conosco. E sigam lá, Cris no Instagram. Vai, Cris, não precisa ser. Pode mostrar a perna, vai. Saca dessa perna, monstro. Todo mundo tem que sacar também. Ah, meu tá aqui, ó. Só que eu vou esconder um pouco aqui. Eu tô de cueca fluorescente, não tô zoando. Mano, isso aqui não dá, velho. Certo? Nossa. Tamanho disso. Era isso? Tá, isso. Porra, velho. Deu uma enchida, né? É, perna de open, é isso. É isso que a gente queria. Nossa, o posterior, mano. Mano, seu posterior é grande, hein? Angula bem ele, Felipe. É, tem que ser diferente. É que lógico, tá muito cheio o quadríceps também por causa do plano. Engole, né? Engole. Mas seu posterior é muito bom. Parabéns, irmão. Sua evolução. Tá pegando a cara dele? Cabulosa. É nóis, mano. Tamo aí pra somar. Acho que é isso que faz a diferença no esporte, né? Com certeza. Vamos pra cima. É isso. Tamo junto demais. Muito obrigado. Valeu, tamo junto, velho. Obrigado de verdade pelas dicas, pelo tempo aí. Isso, obrigado. E é nóis. Acompanha lá. Obrigado a você. Acompanha lá, como eu falei. Sigam ele lá. Ele tá direto também no canal da Max Titânio. Tem vários conteúdos exclusivos. E agora no canal do Lucas também. No nosso. Tamo junto. É nóis. E aí? Curtiu? Tem que começar a fazer de novo. Essa hora é a hora que você vê se pegou o treino. Não pegou o treino, não. Nossa, tá denso o bagulho. Parece uma pedra. Olha isso. Tá, pô. Você já tinha um posterior bom ou você construiu isso durante a sua carreira? A gente constrói, né, mano? Mas sim, às vezes você já tem uma tendência. Não, tem. A genética de perna sempre foi mais privilegiada. Mas a gente bateu bastante. Muito treino, bastante. Muito pancada. Tem como, velho. É isso aí. Senão
Não tem como, até propriamente o vasto lateral, quadríceps em geral acompanhar. Mas tem que ter a proporção exata. Né? O negócio do Cris é que ele é muito completo, né, cara? O físico dele é todo encaixado. E não era. Não, é isso que eu falo pra ele. A evolução dele. Ele era bração e pernão. Não tinha tronco. Então, olha. Foda. Tem que bater. Sempre teve braço e perna grande. E o tronco ficava devendo, principalmente em costas. Agora ele conseguiu pôr mais espessura, tanto em costas quanto peito e ombro. Por isso que saiu ganhando os campeonatos. O Cris é amador. Ele tem esse físico de pro, mas ele é amador. Cris então... é amador, ele é aquele cara que é um emergente no amador. Uhum. É, exatamente. É aquele cara que agora ele tá ali, galgando entre os três primeiros pra poder virar profissional. É isso aí. Então o Cris é um emergente. Se o Cris é um emergente, ele aqui tá nascendo agora. Então, cada um no seu passo, isso aí. Né, cada um na sua evolução. Eu conheci o Cris, ele não era. Ele seria um Menzik fraco. Hoje ele é um open bom, de primeiro escalão. Da hora. Agora é continuar esse trabalho que dentro em breve teremos mais um atleta open no cenário profissional. E eu acho que vai ser muito parecido com o que foi a história do Nick Walker, que virou pro. 4 meses depois fez o pro do beat dele e já pegou quarto uma lugar. É, porque quando ele se tornar pro, ele já vai estar bem apto para o nível competitivo. Maduro, né? Isso. Chegar no profissional sem maturidade, você vai ter que ficar galgando ali no profissional até conseguir essa maturidade. É. Eu prefiro mantê-lo no amador, onde ele será o tubarão maior desse aquário. Sim. Pra quando eu jogar ele no oceano, ele tá pronto pra pegar os maiores tubarões do oceano. É, também. Vai segurando. É isso. Ó, até que consegue puxar, hein, filho? Essa é difícil com os gigantes. É.